Oi, gente, a gente tá indo ali no salãozinho fazer os cílios. Vamos lá, você pode escolher o que Olha o cílio você antes. quer antes e o depois. E depois vocês vão ver o depois. Você É pode... isso, fica aí, a gente já volta. Oi, gente, a gente colocou Oi. os cílios. Nunca botou E agora aparecendo a gente loiro. tá no mercado. A gente veio fazer comprinhas. Quando chegar em casa eu vou mostrar tudinho pra vocês o que a gente comprou. Leite condensado. Fazer brigadeiro. É isso, já mostro pra vocês. Olha aí, gente, o resultado dos nossos cílios que a gente foi fazer hoje. Gostaram da tutu? Ficou lindo, né? Olha o meu, achei que o meu ficou um pouco gigantesco, mas tudo bem, vou me acostumar. Aí depois, quando tirar, eu vou me sentir feia. Isso como vai ser? Eu comecei a me sentir feia antes, porque eu falei, tá muito grande. Agora, quando tirar, vou sentir... E o Deno atrás gemendo. Tchau, gente. Coloca pra Tchau, fazer. gente. Gente, no final de semana, esse friozinho gostoso que tava, a gente decidiu fazer churrasco e assar alguns marshmallows em volta da fogueira. Foi muito legal, divertido, a gente adorou bastante, sentindo friozinho e comendo, que é o melhor, né, gente? Foi muito legal esse dia. Oi, gente. Fala oi, tia. Oi. Fala oi, tio. Say hello para o Brasil. Isso é rimou. Hello, Brasil. Ai. Gente, as pessoas aqui comem o marshmallow desse jeito, ó. Você pega, assa o marshmallow na fogueira, aí vem 2 bolachinhas, né? E um chocolate lá que eu tava mostrando. Aí você coloca o marshmallow entre a bolacha e o chocolate, né? Coloca a outra parte e come. Sinceramente, eu, Mona Lisa, não gostei. Ficou muito doce pra mim. Não gostei. Eu prefiro só o marshmallow. Mas tem gente que gosta, né? Ok. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Good see you. Bom ver vocês.